Execução orçamentos do Estado tem um rouro no recém-rat, foi a 15% sa nulo recém-ida. Comisamos o Parlamento Nacional em trata assunto finanças quarta, né? Simona relatório execução orçamento geral Estado. Rigoraron resinhat nian, lebe hatudu iha primeiro trimestre, né? Foi na 15% san resinhida. Tuir presidente comisão se execução refere maioria ba iha salário no vencimento, nomos bem serviços, lebe maco montante hoquiclio. A Simona relatório execução orçamento primeiro trimestral significa o Rússia de janeiro to março nian ia oze 2024 ne bema governo submete na mai parlamento nacional li usi tane presidente parlamento no presidente mo dispaixa na ma comissão para ami atualo analisi ba relatório execução ne la osnia montante de mai bem incluimos atividades sira tur comissão se ami hareka ta ke primeiro trimestre e execução da ne ki duni além de ne ia semanoin comissão se hala audiência ho ministério finanças no Ministério de Solidariedade Social, nebe makare liu ba fundo segurança social, no mos si rewa tambah kategoria balung nebe ni orçamento ne maioria tung liu. I orçamento geral estado batinan riuran resing hat ne Parlamento Nasional aprova ona osan homontante bilion ida pontu sian resing lima. Orçamento ne fo prioridade ba setor edukasaun, saúde, infraestrutura, no desenvolvimento económico, no potencial atu contribui significamente ba desenvolvimento sustentável di Timor-Leste. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.